E aí, pessoal? Olha isso aqui, por favor, antes de mais nada. Azeri Jungle em Yumi Top. Oh, na moral, troll desgraça. Ah! Ah, já soltar aqui, né? Sentir minha dor e temer por suas almas. Oh, caralha. Inimigo eliminado. Esse mundo é tudo que eu tenho. Conheça minha dor. Eu não sei, mano. Que eu vou fazer aqui, na moral. O amor é uma prisão. Você quer farmar? Farma aí, então. Vai. Saco, viu? Vocês estão vendo, eu fui Nós obrigado. somos moldados pelos nossos inimigos. Paciência traz a escuridão, é uma dádiva. Vamos, banda, também. Tem Esse escudo. exato meu coração ainda Você vai ser solado por uma Morgana top. Vem. Você não vai tomar uma saraivada de rola. sinta. A paciência traz grandes recompensas. Vem, vai, vem, vem, vem. Toma, toma, ó, pra você. Espalharei o meu Vai, carrega aí, ó. Vem, fica na aqui, vem. olhe para mim. Ainda tem a frutinha aqui, ó. Vem, ó. Piranha. Preciso voltar à base. Matar com a tapa dele. Comemore, você ainda vive. O Vem. reflexo da verdade é amedrontador. Você não vai farmar, não. Não vou deixar. Toma esse wave control aí, ó. Caraca. O que restou do meu coração ainda bate. Vou jogar isso aqui tudo pra torre dele. É. Acho que vai dar tempo de chegar na torre. Isso que é controle de wave, tá? Nossa, meu amigo. A dor também me abate. Chuchei aqui, ó, meu farm na cara dela. Eu tô com 2.700 e ela tá com 1.500. Morgana top, novo meta, será esse? Solo lane, né? Ah, coisinha chata Esse essas mundo é tudo nomenclatura. que eu tenho. Meu time tá 7-0, por incrível que pareça, viu? Eu escolhi minhas correntes. Comemore, Bom, você a Wave tá ainda puxando pra vive. mim. Você acha mesmo que eu não farmo isso aí, né? O amor é uma prisão. Sofra. Tá, enfim, o que que tá acontecendo lá? Deixa eu ver. A paciência traz grandes recompensas. É, Nós não somos foi um grande moldados pelos empurrão, né? nossos Mas. inimigos. Ah, não quer deixar chegar na torre, é? Mas você vai chegar na torre sim. A escuridão é uma dádiva. Vai farmar embaixo da torre, vai, ó. Vem. Esse mundo é tudo.
Farma aí. Saco. Vem, pega aqui a farm, caralho. Não vai farmar, não vou deixar. Saco. Tô nervoso. É isso aí. Ô, porra. Tô até perdendo o farm. Pô, irmão, mete a Yumi e vai, entra na DC assim sem falar porra nenhuma. O reflexo da Acho que ela deu verdade B. Tá. amedrontador. Aqui eu nem preciso, tá? Eu nunca te Upar meu amei. escudo, na moral. Que é essa botinha. Vamos aqui, ó. O amor é uma prisão. Até ajeitar aqui. Mano, olha isso. Eu tô com 2K praticamente na frente dela. É assim, eu sei jogar todas as lanes. Eu escolhi Só que eu não eles por gosto. isso. Simples assim. Vem, ô. Rombado. Tem uma área ali. A gente vai descer aqui. Nós somos moldados pelos nossos inimigos. Ataquem este campeão. Eu farmo super de boa aqui. Espalharei o meu tormento. Enfim, pra ficar tranquilo que eu não vou gastar meu Você escudo também é assim. uma dádiva. Que nível que ela tá? Tá nível 6, ela já tá de ult. Eu não sei se ela gastou ult, se ela tem ult. Comemore! Você ainda vive! Vai? Pode dar B, vai. Agora eu gastei à toa, né? Mas tudo bem, eu vou puxar em dois minions. Cara, aqui eu vou jogar assim. Não sei se eu tô fazendo o jeito certo, se teria um jeito certo de fazer isso, né? A dor também é uma dádiva. Primeira torre destruída. Tá, levar a torre lá. Não vou gastar minha skill aqui agora. Não quero pegar água. Vem, vai. Vem, vai, vem, vai. Vocês não vêm, né? Eu vou só ficar enchendo o saco aqui, na real. Farmando meu aéreo aqui de boa. Espalharei o meu tormento. Cara, tá triste jogar assim? Tá triste, né? Mas tá funcionando. Eu escolhi Vou meus reclamar? Não vou. oponentes. Ah, mano, na moral. É só esperar eu soltar o negócio, né? É que vai vir limpar? Acho que não. Se pra quem usou a ward. Fortaleça Ah, vai minha sim. dor. O Tá, eu amor peguei a. é uma prisão. Cara, eu não sei se eu deveria ficar. Porque eu levava aquela torre, certeza. Mas eu não sei, eu acho que só a pressão dos minions já é o suficiente. O que restou do meu E eu tô coração com 2K e ainda pouco, né? vive. Vamos, vai, time. Oh, isso aqui foi play, hein? Estou chegando implacável. Ó só. Que delícia. Fácil demais. Passa. Eu concordo, galera, realmente. Ô, na moral, depois dessas últimas duas partidas também. Preciso de 1.000 pra fechar o meu item. Vou Eu voltar pro meu escolhi minhas top. correntes. Mano, literalmente, tô com o dobro de gold da Camille. Ela não fechou o primeiro item. A Camille tá com. Nossa! Ela tá muito lascada, cara. Ela tá de smite, então ela. Mesmo que ela tivesse farmado, ela ainda estaria com. Nós Ela somos estaria recebendo menos moldados gold, né, no pelos caso. nossos Eu vou inimigos. levar isso aqui, na moral. Torre inimiga destruída.
Essa torre é... Essa já caiu. Vamos tirar isso aqui, vamos, porque eu não sei. Eles querem fazer o arauto? Vamos lá. Eu acho que eu me lasquei aqui, hein? Não? Não. Tá, consegui soltar. O Arangue, o Arauto pegou meu snare. Deixa resetar, deixa resetar, deixa resetar. Isso. O que restou do meu coração ainda bate. Tá safe. Será que a gente faz push mid aqui, hein? O amor é uma prisão. Se eles quiserem, no caso. Espalharei o meu Ai, a tormento. Zeri sozinha lá. Esse mundo é tudo que eu tenho. Morre. Cara, Morgana top é uma realidade, tá? Eu escolhi minhas correntes. Opa! Toma esse sidestepzinho aqui, gostoso. Ataquem este campeão. Botei uma Camille aqui embaixo. O reflexo da verdade. Ah, eu soltei um pouquinho demais. Vem, Camille, vem. Saco. O amor é uma prisão. É, acho que aqui eu. Bom, pelo menos eles têm um time. É, e ela errou. Tá. Então, eu só assim, só pra falar, não é porque eu tô errando, é que eu tô soltando no Nós somos predict. julgados Porque se pelos ela flechar, nossos se ela der erros. cambalhota. Tirar isso aqui. Tô com o item fechado. Eu deveria pelo menos dar um B agora. O que restou do meu coração ainda bate. Ah, vou fazer aqui um relay. Cara, por incrível que pareça, eu tô 1-1-7. Ai, meu Dor cotovelo também é tá. uma dádiva. Torre inimiga destruída. Torre inimiga destruída. Ah, os caras vão puxar tudo lá primeiro. A escuridão é uma dádiva. Bom, já que eles vão ficar nessa bagunça de 5 numa Esse lane. mundo é tudo que eu tenho. Sai daqui, eu sou lane, caralho. Isso é jungle. Conheça minha dor. A dor também é uma dádiva. Tá, eles estão aqui no bot. Não, no mid, tá? Ataque do dragão. Recuindo, barulho. A gente leva isso aqui, hein, tá? Recuindo, barulho. Alistar desviou, hein? A Ari não. Nossa, cara. Na moral. Tem quantas pessoas aqui? Ninguém, tá só a tristinha aqui. Esse mundo é tudo que eu tenho. Vocês parecem um bot, tá, gente? Só pra falar. O amor é uma prisão. Estou chegando para. O problema é que não tem muito dano, tá, amigo?
Mas até que eu tenho sim, viu? Pode ficar na frente aí que eu te dou escudo. Nossa, que delícia. Meu amigo, que stomp foi esse? Descobriu um pique, assim, do nada, aleatoriamente, tá? Não foi planejado isso. Bom, muito obrigado. Até a próxima. Deixa aquele joinha. Até mais.